Electoral Litoral se Tokia Kanseladu, Pabuletim Votus, nebeat. Relaționo hi informa sang nebe iha husi Balung material sensitivu nola o sensitivu at nu ne organ electoral hane sanse ne no stai se foti medida atu tau karimbu kanseladu nu nune label fotam bai litor sira a hira iha prosesu votasaun. Informasong nebezemeni asesa husi munisipu Ainaru, detetabuletin votus atus ida hat nulu at, munisipu Kovalima atus ida tolu nulu resing walu, munisipu VKK sa nulu resing ida, munisipu Aileu hitu nulu resing walu, Rewa atus ida sia nulu resing walu, munisipu Manatutu hat, munisipu Permera atus ida hitu nulu resing hat. Presidente cnh Hateten, CNE continua a supervisionar e material sensitivo no não-sensitivo não se desvaneça de medida imediata. Desde a supervisão, a gente faz depois acompanha todo o município, e a o que fala cada dia, quer ir a ver nessa foia, ir a ver nessa anaclés, ir a ver sem uma a sair depois a gente os candidatos serneiros, a gente consegue estar e depois assinar para o labelo utilizar a idade também, a gente sente a idade, que ela vale 30 anos, 5 anos, a idade do Agora, quando vai a sessão serneira, sensitivo, então, loro naqueles, não sensitivo nem, mas que vai, e a média é uma anuendia a idade sensitiva lá. A caixa que a gente vai sessão serneira,